ambiente de escritório, eu vou fazer a demonstração de algumas coisas que a gente tem integradas aqui nesse mesmo ambiente. Vou começar aqui pela parte de iluminação. A gente consegue ter relacionamento individual das luzes. A gente consegue ligar as luzes mais econômicas, fazer cenários de iluminação para que a gente consiga todo dia economizar energia através disso, gerando sustentabilidade. Vou mostrar também aqui, ó, a parte de acionamento de ar-condicionado. A gente consegue fazer todo o controle de ar-condicionado desse ambiente de forma muito prática, sem precisar sair do lugar. Vou fazer também aqui a demonstração que a gente tem no som ambiente. Eu vou acionar aqui as músicas através do Spotify e vou conseguir fazer a integração nesse ambiente. Isso também seria possível fazer na casa inteira. Tudo através de uma interface bastante simples e intuitiva. Nesse ambiente a gente ainda tem o controle da automação das cortinas, que eles estão totalmente voltados para a parte de insolação. Quando está um período da tarde, onde o sol incide diretamente nos móveis, todas as cortinas fecham de forma automática, de modo a proteger os mobiliários que a gente tem aqui internamente. Durante o período noturno, a gente pode também escolher um cenário onde as cortinas fecham para preservar a privacidade dos usuários aqui desse ambiente.